que é que você indica nessa situação? Então, quando a pessoa resolve fazer um tratamento de beleza em casa, não dá certo e aí ela vem para o salão. Como é que você age? O que é que você tem a dizer sobre essa situação? Bom, eu sempre digo para a cliente que o correto seria ela fazer com um profissional mesmo, salão, né? Mas se ela quer fazer em casa, eu indico os produtos corretos, o produto certo, porque além do que ela vai pesquisar no YouTube e acha que está tudo certo, que ali estão aprendendo e vai fazer e vai dar certo. Então, e acaba não dando certo, eu falo para eles, falo, olha, vocês têm que vir para fazer com um profissional, né? Tem que ser com um profissional. Tem casos de pessoas que optam por comprar material mais barato para fazer o procedimento em casa. Ou mesmo, tipo assim, comprou uma tinta no supermercado que estava mais barata, traz, e aí o resultado não é o mesmo. Como é que fica essa situação também em você? É, aí é onde que vem o barato sai caro, né? Porque se compra aquela. Tem muitos produtos que são baratos, né? E que são bons, mas tem aqueles que são baratos, mas ele não tem a mesma qualidade que os outros têm, né? E aí a gente fala muito pra eles, não, não deve, né? Não deve usar esses produtos tão baratos, porque comercial de fazer em casa, mas eles mesmos estão tá cientes que não fica perfeito como faz com um profissional, né? Sabe?